Parágrafo 2. Na última reunião da sessão legislativa, relativa ao término de mandato da comissão, no caso de comissão permanente, ou na de encerramento dos trabalhos de comissão temporária, o presidente suspenderá os trabalhos para que seja elaborada a ata respectiva, que será lida e dada por aprovada na mesma reunião, presente qualquer número de membros. Parágrafo 3. As atas serão assinadas pelo presidente e pelos membros presentes na reunião em que foram dadas como aprovadas. Artigo 122. O membro de comissão que não comparecer à reunião, não justificar na forma do inciso 3 do artigo 64, ou não tiver a devida substituição pelo S.E.U. U.A. suplente, perderá a parcela da remuneração na forma do inciso 2 do artigo 64. Parágrafo 1. O servidor que estiver secretariando a comissão comunicará, de ofício, a falta ao setor responsável pelos pagamentos. Parágrafo 2. Não será permitida a assinatura do livro de presença após decorridos 30, 30 minutos do horário previsto para o início da reunião, sob pena de responsabilização do servidor ou autoridade que o permitir. Parágrafo 3. É proibido o abono da ausência, que não se enquadrar nas situações previstas no CAPUT, por qualquer autoridade da Câmara Municipal, sob qualquer pretexto.